galera, é o seguinte, como vocês já sabem, eu tô aqui em Porto Rico e eu tava querendo fazer uma coisa que eu sei que vai acabar dando errado, mas eu vou ter que tentar. Fala aí, meus amores, aqui com vocês. Eu sou a Letícia Luiz e bem-vindo pra mais um vídeo aqui no canal. E galera, como vocês já sabem, a gente tá aqui em Porto Rico. E é o seguinte, Pedro, você sabe que a gente, eu e o Vinícius, né? É mais eu e o Vinícius, no caso, a gente tá meio afastados, né? Uhum. E é o seguinte, eu tava aqui pensando na minha cabecinha de vento em chamar o Vinícius pra vir pra Porto. Mas eu tô meio assim de chamar, por quê, galera? O Vini, ele tava viajando faz uns dias e ele acabou de chegar em Londrina. E eu acho que vai dar super errado, porque meu irmão, ele tá aqui. E você sabe que o Vini, ele não curte muito o Vini, né? Porque ele é meu irmão, é muito ciumento, essas coisas. Então, Pedro, eu não sei o que eu faço, cara. Eu queria que o Vini viesse pra cá, mas ao mesmo tempo não. Porque eu estou chateada com ele, porque ele foi viajar e ele não me chamou. E eu estou viajando... E eu quero chamar ele, entendeu? Tipo, eu queria jogar a mesma moeda, mas eu não consigo jogar porque eu gosto bastante dele. E eu fico meio assim, tipo, mano, eu não sei o que eu faço. Eu quero ir pelo meu coração, mas minha cabeça fala... Não. Não. Me ajuda. Deixa eu pensar. E também tem um Léo. Então, o maior problema, né? Tipo assim, eu acho que é de boa. Ai, não sei, cara. Eu tô... Tipo, o Vini chegar aqui é beleza, mas chegar na parte do meu irmão é complicadíssimo, sabe? Ele vai ter que enfrentar, ó, a montanha de A montanha, tem. Meu Deus do céu. E eu não sei o que eu faço, tipo, é uma coisa que eu queria muito fazer, que é chamar o Vini, mas tem a questão do meu irmão. Então, gente, é isso, eu não sei o que eu devo fazer, vou ter que pensar numa ideia. Nego. Que é? Eu tive uma ideia, eu acho. Como assim? Mano, sabe uma pessoa que poderia ajudar você, no caso a gente? A Nath. A Nath? A Nath é parceira. É, a não Nath. Não que eu não seja parceira, mas é bem ciumento, né? Uhum. Então, eu no lugar dele teria bastante ciúmes, como eu já tive também. Uhum. Mas a Nath, gente, pode ajudar a gente. É, eu acho que a Nath seria uma boa opção, por motivos de eles namoram, ele vai ouvir ela e eles se entenderem é ali. A forma que eu posso dizer. Eu acho que a forma de nós jogar mais baixo que seu irmão é pela Nath. É, né? Porque se chegar nós dois e ir na frente do Léo conversar com ele, cara, ele vai mandar a gente a merda e vai. Você entendeu, né? Tipo assim, nego, parabéns, você teve uma grande ideia. Mano, não, foi boa. Nossa, bum. Eu nem avisei o Vini nem nada, porque primeiro eu quero tentar com meu irmão. E se ele falar não? Aí é não, né, cara? Eu vou ter que aceitar como, não, como resposta. Mãe. Ai. Eu. Ai! Que susto, Juninha! Oh, meu Deus, o neném! Pedrinho te assustou? Foi! É, esse bicho feio aí assusta qualquer um. Mas é o seguinte, mãe. Eu preciso falar com essa mocinha. Pedro! Tio! Fica quieta, vai pra lá, Pedro. Ela te odeia. Você não entende isso, cara? Ela vem a viagem toda no meu colo. Ela tá fazendo charme pro vídeo, ó. Mas, mãe, é o seguinte. Eu tava pensando em chamar o Vini pra vir pra cá. Ah, não vai dar muito certo isso daí, não. É, causa do Léo, essas coisas. É, por causa do Léo. É tipo isso. Nath, vem aqui que eu quero falar com você. É um assunto super sério. Que você vai ser a minha cúmplice. Foi agora. Ó, seguinte, cadê a luz aqui? Parece que mano, tá toda escuro. Vez sobra pra mim, cara. Não, mas você é o amor da minha vida. Não, vou contar... Ah, olha o jeito que vai. O que aconteceu dessa vez? Ó, eu tô meio brigada com o Vini, sabe? Tipo, tô meio afastada, tudo. Mas eu gosto dele. Eu queria ele você aqui gosta comigo. Gosta, tipo, assim? É, tipo assim, ó. Mentirosa. Ah, juro pra você. Nina, é verdade? Ela gosta tipo assim? É, não sei. Tipo assim? É, tipo assim. Uou, minha lança da praia já tá toda. Vamos sair de casal, então? Não, mulher não dá, né? Mulher não dá, né, gente? Vamos comentar. Mas, ó, a Nath vai ser minha cúmplice. Eu vou fazer a cabeça dela. Deve ver isso pra mim. Ó, seguinte, você... O que você vai me dar em troca? Te dou um beijinho na bochecha. Ah, não, tá compensando, ó. Você quer 100 reais? Beijinho na bochecha, ajudar o Vini,
tá vendo? Não tô comprando. É, eu acho que... É, mãe, esse daí que é... Mãe, me dá 100 reais. 100 reais? Me dá 100 reais aí. Não. Por não, quê? Ó, assim? Oh, eu te dou um iPhone. Ah, é mesmo? Pode ser? Eu posso vender esse? Pode. É meu. Perfeito. Pode. Então, eu vou te dar um... Eu vou te dar um presente. Um cachorrinho? Um cachorro. Tá bom, vem, Pichu, tá, vem. Esse é meu Deus! Tô também. Esse aqui é da minha mãe, tá bom? Eu fico segurando. Tá, né? Aí a sua recompensa vai ser a Pichu. Tá, o que eu tenho que fazer? Ó, você vai chegar na Lá no Léo, tá? A coisa mais simples. Você vai chegar no Léo, aí você vai falar assim. É, aí você super falou... simples. E aí não é ela que quer fazer, né? Super simples. Porque eu sei que eu vou levar um esporro. E eu não. Tipo, você é a namorada dele. Você é o amor dele. Oh. Mas, tipo assim, falando sério agora, falando sério. Você é a pessoa que ele ama. Ele, eu acho que ele não brigaria com você, sabe? Na minha e do seu. Letícia, toda vez que você faz alguma merda, vai tudo no meu Mas se eu se depois, e se for eu e só eu, aí eu me sozinho, pelo menos você vai junto, você vai... Se eu cair no poço, tem que cair junto, entendeu? Mas eu não tenho nada a ver com isso e eu vou me lascar. É, cara, é tipo uma lei de atração. Então você vai chegar nele e você vai falar assim. Ó, o seguinte, eu te dou tudo que você quiser por um dia. Ah, não. Literalmente. Não, vamos lá. Ah, eu te dou tudo que você quiser por um dia. Pra deixar o Vini vir aqui? Pra deixar o Vini vir aqui. Sogra, você tem ideia? É, essa Letícia, ela tem... Não, eu não tô entendendo ela. É simples. Não, não tá convencendo na minha cabeça. É simples. Ah, não, mas tá bom, tem que chegar de algum jeito nele. Tipo, tá, falando sobre o Vinícius. O Pedro vai ajudar. Vai fazer tudo por um dia pra ele, pode ser? Isso. Você então, tá? Não, eu não. Ué? Mas tá, Nath, tá, você bom, topa? Vai. Simbora, agora? Simbora. Agora. Pequete. Gente. Pequete. Eu tô com muito medo, mas vai é pra certo. Agora, é pra agora. Vai dar certo. Gente, o Léo, ele tá bem aqui, ó. É esse pezinho que tá ali. Opa! Ele viu. Ah, Tita, vamos fazer um TikTok hoje? Vamos fazer um TikTok? Uma dancinha assim? É, uma dancinha de leve. Vai. Quer fazer também? A gente tá gravando um TikTok aqui. Quer aparecer? Tá bom. Vai, desce aí que ficou horrível. Ele não tá muito bom. Ele não tá humor, um bom humor, não. Eu já senti o que vai dando. É, gente, eu vou... Vai com isso. Bom, quer ir com isso? É. Um presente pra você, irmão. É você que comprou, mas é pra você. Sim, tipo isso. Tinha esquecido, mas tava lá em cima. É, tipo, eu pensei que você tinha esquecido o que você comprou, mas eu tô aqui pra te dar o que você comprou. Tipo isso, né? Ah, que legal. É, gente. Opa. Eu quase quebrei, mas enfim. Quer, mãe? A cara dele tá de bom humor ou não? Não, mãe, tá a cara pior de todas do mundo. Sabe? É que ele acabou de almoçar, ele dá aquele soninho, vocês vão acabar. Então, vai ter que aproveitar. Não, isso daqui tem que aproveitar, né, mãe? Porque quando uma pessoa tá com sono, fala qualquer coisa. É, se ela fez... Pichu! Pichu! Volta aqui! Ei! Pichu! Vai! Mano, se ela fugir... Do nada, rápido que a gente não para. Vem, Pichu! Pega! Ai! Peguei! Mano, a gente é mó conversando de um assunto sério, a mó paz. Mó rolê. Enfim, gente, vamos pensar aqui o que a gente vai fazer, porque realmente eu tô perdida. Eu vou ter que pensar numa boa estratégia pra falar com o Léo, porque vai conversar eu e o Léo e a Nath. E assim, complicado, porque meu irmão é super complicado e isso me dá medo. Mas enfim, gente, vou ver o que eu vou fazer aqui, porque realmente eu não sei o que eu devo fazer, mas... Vou pensar aqui.